dos colaboradores de científicos internacionais pela Universidade de Oxford. Eu quero agradecer, em nome do Departamento de Cardiologia da Mulher, a inclusão desse simpósio. Uma coisa que a gente já viu aí pela palestra de Fátima, que é o que mais está matando nós mulheres, são as doenças cardiovasculares, então é muito importante que a gente discuta. É, a minha aula em relação aos antecedentes vai ser extremamente simples. Eu diria até que uma aula de faculdade para aluno. Mas por quê? Porque está me dando muita angústia ver que a maternidade escola e outros hospitais não estão sabendo tratar bem as nossas pacientes, principalmente com pré-eclâmpsia. Infelizmente, eu digo infelizmente, nós pusemos uma UTI esperando melhora, mas eu sei que quando nós tínhamos apenas uma unidade de cuidado intensivo, as pacientes eram mais adequadamente tratadas. Então, pronto, primeiro. Porque ela
vai ou desenvolver uma pré-eclâmpsia e ou eclâmpsia, ou então vai ser uma paciente que é hipertensa crônica. Então, é importante, a gente espera pelo menos 12 semanas para poder fechar o diagnóstico do que é que a paciente tinha. Próximo. Falar um pouco sobre a terapia antipertensiva. Não existe nenhuma dúvida que a hipertensão grave deve ser tratada. A paciente é internada e tratada. Esse é o limite para a gente, inclusive, internar a paciente. Em 2002, houve uma meta-análise em que mostrou que o tratamento, pode ser, desculpa que eu estou tremendo, que eu estou me recuperando com pneumonia, tive internada semana passada, estou tomando Berotec, inalando, me dá um tremor horrível. O tratamento reduziu a pressão média materna, mas afetou o crescimento fetal. A cada 10 milímetros de redução da pressão média, houve diminuição de 176 gramas no peso ao nascer. Então, se a gente for considerar que a hipertensão, o tempo da gravidez é pequeno, talvez não se valha a pena, você tem que saber a quem eu vou tratar. Próximo. Já agora, em 2014, Cochrane publicou uma meta-análise de qualquer antipertensivo versus placebo ou nenhuma droga. E viu que havia redução do risco de hipertensão grave pela metade e menor necessidade de antipertensivos adicionais. Porém, próximo, não alterava-se. Não alterava significantemente a ocorrência de morte materna, eclâmpsia, pré-eclâmpsia, réuca, edema pulmonar e admissão hospitalar. Então, em relação aos eventos do ginecologista, minha obstetrícia, importantes para a mãe, não alterava você fazer a medicação se a hipertensão é leve ou moderada. Próximo. Em relação à morte fetal neonatal, houve uma redução, porém, não foi significante. Próximo. Essa redução, a gente pode ver que ela não ocorria, independente do tipo de hipertensão que a mulher apresentava. Próximo. Nem tinha relação também com o tipo de hipotensor. Qual é o hipotensor que eu estou usando? Chamou a atenção apenas no subgrupo do DOPA, mas é um subgrupo muito pequeno, só de 337 mulheres, onde havia realmente redução significante da mortalidade fetal ou neonatal. Próximo. Então, que níveis de pressão a gente deseja alcançar nas pacientes? Pré-eclâmpsia, a gente procura manter uma pressão um pouco mais elevada, já que tem estudos que mostram que quanto mais você diminui a perfusão, pressão média, mais você diminui a perfusão placentária. Já se a hipertensão sem lesão normal-alvo, eu posso manter uma sistólica em torno de 140, 150, uma diastólica 90, 100. Vê que está diferente da nova diretriz que foi apresentada aqui. E hipertensão sem ter lesão em órgão-alvo, então a gente pode deixar a pressão menor. Próximo. Aqui só mostrando a redução do fluxo placentário no gráfico experimental. Com a redução da pressão média. Próxima. Antipertensivos. IECA, para inibidor direto de renina, já chegou mais de uma vez, chega no pré-natal, a mulher tomando isso. Gente, pega do feto. Você tem tensão de gravidade? Não, tem. Então, não entra nenhuma dessas drogas. No primeiro trimestre, pode levar a alteração cardíaca, uma formação, e no último trimestre,
principalmente quando é pior ainda, eu diria, a mulher pode, inclusive, o bebê apresentar insuficiência renal, a ponto de precisar de diálise. Metildopa é, de longe, a droga mais usada. Tem estudos até assim, 4 anos depois de acompanhamento dos bebês que foram expostos no útero sem problema. Os diuréticos, eu pessoalmente não gosto, porque se a mulher está com pré-eclâmpsia, já tem contração do volume circulatório. E na hipertensão crônica, a gente encontra na literatura que você poderia usar. Eu prefiro evitar. No período puerperal, reduz a lactação. Os beta-bloqueadores, o atenolol, está comprovado o aumento importante de crescimento fetal, então é contraindicado. Pode-se usar metoprolol, pitolol, embora não haja nenhum estudo grande. Assim como os bloqueadores de canais de cálcio, que têm sido hoje muito utilizados. Idealmente, a diferença de liberação lenta prolongada, embora eu lembre que na maternidade nós temos usado muita difetina oral de liberação rápida, e como são mulheres jovens, geralmente, elas não têm problema de risco de AVC por infarto, como poderia acontecer para uma paciente com hipertensão crônica, diabética, etc. Mas, clonidina. Eu pessoalmente não gosto, já tive paciente que quebrou o nariz com hipertensão postural, não grave, mas eu não gosto. A hidralazina é o que nós mais usamos, principalmente nas emergências endovenosas, e pode ser associada. E o nitroprusiato, só lembrar que em uma hipertensão resistente pode ser usado sim. Procurar usar na menor dose possível. Próximo. Falar um pouco de eclâmpsia. Olha aqui, a eclâmpsia não tem correlação direta com o nível de pressão. 20 a 38% antes da convulsão tinha pressão menor que 14 por 9. Cerca de 20% não tem proteinúria. Então, se existe alguém que trabalha na promada, na maternidade, por favor, aprendam. Na maternidade, levantamos 50 casos e vimos que a pressão variou de 230 a 100, a sistólica, e a diastólica, tivemos pacientes com pressões diastólicas de 80. Sempre tratar a pressão, se tiver igual ou maior que 160 por 65. Próximo. Esses sintomas e sinais são super importantes. Mais importantes até do que o nível de pressão, se não tiver hipertensão severa. Cefaleia, torpor, confusão mental, sonolência, hiperreflexia. Eu tive recentemente uma prima minha internada, promada, fui lá, prescrevi, o colega não fez, não pegou. No mínimo foi antiético, porque eu tinha prescrito, ele devia ter comunicado se achasse. A menina tinha uma hiperreflexia enorme. Visão turva, escotoma, diplopia, neurose, epigastralgia, com dor e com dor de leite, náuseas e vômitos. E a hipertensão gera uma intercepção menor que a tratamento próximo. Outro problema é eclâmpsia. 50% é antes do parto, mas 13 a 36% intraparto. O paciente chega no centro obstétrico, o anestesista tira o sulfato. Não deve. Pode ocorrer menos de 48 horas pós-parto, até 39%, e mais de 48 horas pós-parto, em 17%. Sendo que quando é pós-parto, geralmente ocorre na primeira semana. Pode haver eclâmpsia por mais de uma semana. Pronto.
usar o magnésio. 5 gramas, eu estou fazendo 12 leitos, independente da função renal. A dose de ataque é feita independente da função renal. A manutenção de 1 a 3 gramas fora. Se é trânsito, é pré-parto, manter por até 24 a 48 horas pós-parto. Se pós-parto, manter por 24 a 48 horas após a última convulsão. Cuidados: diurese maior que 25 ml a hora, ou 100 ml em 4 horas. Manter uma respiração maior que 12. Os reflexos patelares, principalmente, que é o que mais a gente pesquisa presente. Lembra que é contraindicado na miastenia. Pode ocorrer hipotensão se a gente tiver usado antes nifedipina. Então, ter cuidado. Mais uma questão para a gente dizer: será que vai valer a pena então eu fazer hipotensão para essa paciente? O antídoto é o gluconato de cálcio. Próximo. Evitar suspender só se creatinina maior que 1,5, débito urinário baixo, e nesses casos a gente deve dosar o magnésio, 6 horas. Reduzir a dose pela metade. Não é não fazer creatinina de 1,5, débito urinário adequado. Também dosa assim a magnésio. Próximo. É comum a paciente recorrer à convulsão. Então, repete um bolo de 2 gramas até 2 vezes se necessário. Estendo a manutenção mais de 4 horas. E lembre, há um que existe agora de 1,5%, 50%. Cheguei uma vez, não foi na maternidade, as ampolas eram de 1%, a paciente estava com um cheirinho de sulfato. Preste atenção a isso. Diazepam, 5 a 10 miligramas intravenoso, cada 5 a 10 minutos, no máximo 30 miligramas. E midazolam pode ser feito também, lembrando a mesma coisa, que tem ampolas de concentração diferentes. São coisas muito pequenas, mas que a gente encontra por aí. O Eclan Centraio foi um trabalho que o maternário participou, e óbvio. E a nós coube testar, era sulfato versus diazepam. O paciente era comissado. E foi observado que em relação ao diazepam, havia redução de até 50% das recorrências de convulsão. E em relação à fenitoína, havia redução de até 2/3. Próximo. Como é que está vendo? Minha hora, Fátima. Minuto. Próximo. Em relação à prevenção de pré-eclâmpsia, próximo. Lembrando que a aspirina, agora em 2013, teve essa meta-análise com 27 mil mulheres. Moderada alto de risco e eu para aspirina como placebo dentro do tratamento. O início do tratamento era geralmente menos de 16 semanas, doses baixas, houve redução significante, embora discreta, de pré-eclâmpsia, pré-eclâmpsia grave, restrição de crescimento, parto prematuro. E a redução foi menor quando a aspirina era iniciada após a 16ª semana. Então, o ideal é que se inicie já na 12ª semana. Então, ela é estudada em cerca de 35 mil mulheres, tem impacto modesto sobre os resultados da gravidez, reduz em 10 a 20% o risco de pré-eclâmpsia, restrição de crescimento e parto pré-termo. As doses são seguras. E é razoável administrar a mulher de médio e alto risco. Próximo. Lembrar, então, quem é a mulher de alto risco? Mulher que tem pré-eclâmpsia e gestação anterior, especialmente se foi pré-eclâmpsia precoce ou resultado ruim.
gestações de múltiplas, hipertensão crônica, diabetes tipo 2, doença renal e doença autoimune. Essas pacientes são candidatas a fazer prevenção. Próximo. Considerado médio risco, quanto tem? Mais ou até 40 anos, nula paridade, gestação múltipla, 10 anos entre gestações, obesidade e história familiar. Nesses casos, se você tiver dois desses fatores, também algumas sociedades orientam a fazer a prevenção. Próximo. Então, finalmente, a suplementação de cálcio, que também feita em mulheres aonde tem pequena ingesta de cálcio, não tem indicação para mulher de baixo risco. E com dieta adequada, mostrou redução de morte materna, redução de hipertensão com ou sem proteinúria, próximo, redução de pré-eclâmpsia, próximo, redução de parto prematuro e, resumindo, as recomendações de prevenção, aspirina em baixa dose, deve ser evitada se baixo risco de pré-eclâmpsia grau 1A, usar em mulheres de médio e alto risco grau 1B, já que há modesta redução desses riscos, a dose ótima não está clara, foi testado muito, 81 mg, indicação grau 2B, iniciado no fim do primeiro trimestre e descontinuar 5 a 10 dias antes da data provável do parto. Não há provas de efeitos adversos, apenas um trial com 18 meses de suborbital sem problema. O cálcio não é recomendado de rotina acima das necessidades diárias, com prevenção, grau 1A. Pode ser benéfico em populações de alto risco ou com baixa ingesta. Vitamina C e vitamina E e óleo de peixe não recomendados, foram testados, não alteram grau 1A para adultos. E redução de sal e atividade física, só restringir hipertensão ou restrição de crescimento de uterino. Muito obrigada. Desculpem a forma que eu me expressei, mas é realmente fico muito triste em ver que foi colocado um UTI dentro da maternidade da escola para melhorar. E, infelizmente, o atendimento não está sendo o que nós esperávamos.